Oi, gente, bom dia! Começando mais um vídeo no canal. Hoje eu vou gravar pra vocês o nosso dia. Não sei se eu gravo só o sábado ou se eu gravo o sábado e o domingo, né? E posto nosso final de semana num vídeo só. Vou ver certinho aí, mas vocês já vão estar vendo aí no título do vídeo, né? Se foi só o sábado ou se foi o final de semana. Gente, agora são umas 11h30 da manhã, mais ou menos. Já tomei banho, já me arrumei, porque a gente vai sair. Hoje é aniversário do Enzo, o filho dos nossos amigos, né? Do Miller e da Ariane. E a gente vai pra lá comemorar o dia com ele. E aí vai ser churrasco, almoço. Vou fazer a minha farofa. Aí a gente vai comprar os ingredientes e vai levar pra fazer lá, onde eles alugaram, né? Um lugar lá pra fazer, numa chácara. Aí eu mostro pra vocês também quando a gente chegar lá. E olha aqui, gente. Ai, quase derrubei o celular. O roxo que tava no meu braço ainda está. Vai demorar ainda alguns dias pra sair, mas já melhorou muito. Até subiu aqui um pouquinho o roxo, tá vendo? Na veia. Mas já melhorou muito do jeito que tava, né? Tá parecendo agora um escorpião, ó, o rabinho dele. Mas já que some, né, gente? Fica feio, mas todo mundo já sabe que eu tirei sangue, né? Não levei uma porrada de ninguém. Então, é isso, gente. Tô esperando o Diogo chegar. Porque como a gente vai passar a tarde lá, né, pra não atrasar as coisas da lanchonete, o Diogo já foi resolver as coisas da lanchonete. A gente foi buscar os pães lá em Ouros, né, do hot dog. E tô esperando ele chegar pra gente ir no mercado pra comprar os ingredientes pra levar pra fazer a farofa lá na roça, né, lá na chácara. Vai ser numa cidade próxima aqui, não é aqui na nossa cidade. Então, a gente comprou um presentinho pra ele também. Na hora que eu for dar o presente pra ele, se eu não tiver com vergonha, né, eu vou gravar também pra vocês verem a reação dele, pra ver se ele vai gostar. E hoje, gente, o dia amanheceu chovendo. Eu falei, nossa, que triste, né? Porque é tão ruim chover assim quando a gente vai ficar no ar livre, né? Mas tava precisando chover um pouco, né? Porque tava muito seco, gente, o tempo. Mas agora já parou de chover e tá um tempo super bonito, ó. Um céuzinho azul. E é isso, só esperar o Diogo chegar pra gente poder ir. E eu tomei banho, lavei o cabelo ficou lisinho, né? Porque eu tô de progressiva. Aí só sequei ele mais ou menos mesmo, já ficou bom. Aí eu aproveitei também pra aspirar a casa inteira, gente. Aspirei, aliás, a casa inteira não, menos a cozinha. Aspirei aqui a sala, aspirei aqui o quarto. A Nininha tá aqui mimino, gente. Ai, pessoal, eu tô mimino aqui porque eu tô com sono. Como eu amo essa gatinha. Aspirei os banheiros. Aspirei aqui, ó, o meu banheiro. E também aqui o quartinho. Tá tudo organizadinho, gente, ó. Aí aqui tem as duas toalhas, né, que a gente tomou banho. Eu vou colocar aqui, coloquei aqui pra secar. E aqui tá uma baguncinha, né, mas ó, aqui é a roupa do Diogo pra guardar. Aqui são minhas roupas também, tudo dobrado, tá, gente? Só essa blusa que tá solta aqui que eu vou levar. Caso fizer frio, eu vou colocar ela depois. Tudo dobradinho, ó, só pra guardar. Aí tá essa baguncinha, né, de leve aqui. Mas pelo menos o chão tá limpinho, tá tudo ok. Aí só esperar o Diogo chegar mesmo pra gente poder ir. Já estamos a caminho. Tô gravando vídeo hoje, amor, nem falei pra você, né? Falou. Faz tempo que eu não gravo. A gente tá a caminho, né, lá da chácara, sítio, não sei, eu acho que qual que é a diferença, o que é. É lá da chácara, né? E a gente passou no mercado pra comprar algumas coisas pra poder fazer a farofa, vou fazer a farofa lá mesmo. Estamos comendo também, gente, torta de frango, porque a gente tá com muita fome. E já são agora o quê? 12h47. Nossa, eu não gosto de chegar atrasado, gente, nas coisas. Eu queria estar lá já, fazendo uma farofa já. Mas, enfim, a gente teve que fazer outras coisas, né? Aí por isso deu uma atrasada. Troquei de roupa, não tô com a roupa que eu tava. Tô com uma saia longa, assim, até o pé. E um topzinho branco. E é isso, né, amor? Comprei uma Fanta Uva pra tomar. E o presente tá aqui atrás, ó. Não vejo a hora. O que será que ele vai gostar, amor? Eu acho que vai. Também, eu vou gravar a reação dele. Porque criança é sincera, né? Dá até medo. Criança sincera, mas vamos ver. Então, na hora que a gente estiver chegando lá, eu volto aqui pra gravar pra vocês. Tá com medo? Enzo, fala oi aqui pro pessoal. Gente, eu tô de sunga, não tem problema. É, você vai nadar, né? Eu vou nadar agora. Ou você já tá nadando? Eu já tô nadando sem boia. Você já é nadador? Sim, eu já sei nadar sem nada. Mentira! Até sem cueca. Nossa! E quantos aninhos que você fez? É 7. 7 aninhos, né? 7 anos. É.
O que o Diogo foi fazer? É, ele foi pegar meu presente. Sério? Sim. Cadê ele? Olha lá, ele tá vindo. A carinha. O que será que é? O que será que é? É sim. É brinquedo? É sim. Vamos ver. Quer que eu ajude você? Não, não precisa. Amor, ele falou que sabe nadar sem boia e sabe nadar até sem cueca. É mesmo? Vamos ver o que é? Dá pra você brincar hoje. Vira do outro lado, vira do outro lado. Você pôr na piscina. Do outro lado, olha lá, olha aí. Do outro lado. Olha aqui pro vídeo. Você gostou? Gostou mesmo que saiu correndo? Já foi, Enzo. Terminar a farofa, nós estamos fazendo farofa, gente, vou mostrar pra vocês. Eu, Cariane, né? Mais duas. Não, mais você, né? Olha, gente, que delícia. Você acha que precisa pôr mais farinha? Eu acho que precisa, né? É, né? É, também seca. Vamos pôr mais farinha e depois... Na panela. É, e depois nós põe a cebolinha também. Quero. Gente, olha a chuva que tá aqui. Olha isso. Só porque nós ia entrar na piscina hoje, né? Ah, é bom, né? As lavouras, agradece, né? Os pastos. Ah, pedrinha! Nossa! Ai, meu Deus! Ó o Diogo lavou louça. Fala oi, amor. Olha, gente, olha o limpinho. Lavou mesmo. Gente, olha as pedras que tá caindo. Oi, amor, lá? Tamanho, né? Aqui, ó. Ai. Ah, depende do seguro. Amiga, aqui, ó. O seguro total, né? Cheio de terra. Senhora. Sabe onde que tinha caído? No vão do meu dedão. Tá zoando. Nossa, gente, olha isso. Amor, muito. Que susto, bebeca. Que susto, meu amor. Olha aqui, ó. As pedrinhas. Não, amor, vai cair chuva em você, amor. Ai, eu tô com frio. Ai, gente, que frio. As pedrinhas lá, ó. Vai que vai. Olha lá, Rebeca. A cara do Enzo. Rebeca. Vai lá, Levi, vai lá perto. Vai lá. Sara, vem aqui, ó. Olha aqui, ó. Elô. Aí. 1, 2, 3 e... X! X! Que belezinha! Pronto! Rebeca! Vamos cantar parabéns! Parabéns pra você! Nessa data querida! Muita felicidade! Ele carregou.
soprar. Rebeca. Deixa, gente, vocês furando. Deixa todo mundo furar. Pega o morango. Vai comer tudo dentro. Mãe, vai. Leva-nos em tuas mãos pelas portas da cidade, na Nova Jerusalém, tua noiva vai entrar. E o céu começa a se abrir, toda a terra se dobrou a ti. Fica pra lá, ó. As que fica aqui. Cristo, Rei dos Reis, veio nos buscar. Pronto, pronto. Pronto, pai. Leva-nos às portas da cidade, na Nova Jerusalém, tua noiva vai entrar. A lua, filma a lua. Não, eu tô filmando você. Nossa, que preto que ficou o céu. Aí, ó, tá pegando fogo, é só... Olha lá a lua. Você lembra, eu jogo tudo mais na cara do... Olha que bonito. Ai, Nossa, parecendo filme. filmar crescer, somente te descansarei, pois eu sou teu e tu és meu. A brincadeira já começou aqui na piscina, galera. Aí, ó. A água tá gelada. Isso, gente, entrou na água. Olha lá mesmo. Que bacana. Hoje tá um dia favorável. Olha que lindo, gente. Olha pra lá. Milim! O drone. Gente do céu, que canseira. Nossa, hoje a gente aproveitou o dia, viu? Fizemos muita coisa, brincando de bola, brincando de vôlei. Fomos na piscina. Eu queimei um pouquinho o ombro, mas quase não queimei, ó. O pessoal queimou muito mais que eu quase não fiquei no sol, né? Mas esse ombro aqui queimou. Esse aqui nem queimou, eu acho. E agora já são 4 horas da tarde. A gente tá indo embora. E olha a bagunça que tá o carro. Tem um monte de coisa. A gente tá indo embora e a gente vai chegar em casa, vai tomar banho, descansar, pra poder trabalhar daqui a pouco, né? Que hoje é domingo, então hoje a gente trabalha. E é isso, gente. Já vou finalizando o vídeo por aqui, porque agora, como eu falei pra vocês, é correria. Chegar em casa, tomar um banho, ver se tá tempo de descansar ainda pra poder trabalhar. Então, não vou fazer mais nada, tipo, de interessante, né? Pra gravar pra vocês.
Então eu já vou finalizando por aqui. Super beijo, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, do nosso final de semana. E semana que vem a gente vai viajar, a gente tá muito feliz. Sexta-feira vai a gente e alguns amigos, então vai ser muito top a nossa viagem. Eu vou gravar tudo pra vocês, tá bom? E, galera, semana que vem, vamos ver quem vai adivinhar pra onde que a gente vai, né amor? muito bacana, hein? E é isso, gente. Um beijo, até o próximo vídeo e tchau!